Dicas de Turismo Discípulo NET 2. E a dica de hoje é um dos lugares mais belos que se encontra numa das ilhas, entre as ilhas, em Angra dos Reis, que é a Lagoa Azul. É um dos lugares mais visitados na Ilha Grande e localizada no litoral de Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. É uma piscina natural com águas transparentes e predominantemente azul. A Lagoa Azul fica na localidade conhecida por Freguesia de Santana, que é formada pelas ilhas do Macaco, Comprida, Pombas, Redonda, Arpoador, Aroeira e o extremo norte da Ilha Grande. A Lagoa Azul chamava-se originalmente Praia do Sul de Fora, mas por causa de seu visual cinematográfico, os moradores da região passaram a chamá-la de Lagoa Azul. Diante dessa beleza natural criada por Deus, eu queria deixar aqui um salmo que diz assim: toda a criação deve louvar ao Senhor. Salmo de número 148. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor desde os céus, louvai-o nas alturas. Louvai todos os seus anjos, louvai todos os seus exércitos. Louvai o sol e a lua, louvai todas as estrelas luzentes. Louvai o céu dos céus e as águas que estão sobre os céus. Louve o nome do Senhor, pois mandou e logo foram criados. E os confirmou para sempre, e lhes deu uma lei que não ultrapassarão. Louvai ao Senhor desde a terra, vós baleias e todos os abismos, fogo e saraiva, neve e vapores, e vento tempestuoso, que executa a sua palavra. Montes e todos os outeiros, árvores frutíferas e todos os cedros, as feras e todos os gados, répteis e aves voadoras, rei da terra e todos os povos, príncipes e todos os juízes da terra, jovens, donzelas, velhos e crianças, louvem o nome do Senhor, pois só o seu nome é exaltado. A sua glória está sobre a terra e o céu. Ele também exalta o poder do seu povo, o louvor de todos os seus santos, dos filhos de Israel, um povo que lhe é chegado. Louvai ao Senhor. Esses peixinhos, chamados de sargentinhos, é uma das grandes atrações na Lagoa Azul. Espero que você tenha gostado desse paraíso que Deus criou. E não se esqueça, inscreva-se no nosso canal Discípulo NET 2 e até a próxima viagem.